two under. Me. Okay. Okay, short one. Nice. One will come short, guys. When? Car, car one. I have short too. Beep, balcony. Nice. He's not short. Nice. Beeps probably. For flash? Flashing here. Forest, forest. Forest and Jo, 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 Jo. Two bench? No, no, one bench, don't get fragged then. Short to the deck. Right. Fuck. Chitando. Reportar ele aqui. Daí acabei com o game aqui, velho. Meu Deus, comeu o L, cara. Vai se mal. L, vou dar uma. Ai, mano. Liga, já. Nossa, ele tá aqui embaixo. Não morre, não morre, não morre, não morre, não morre, não morre. Tira a cara. PT, fogo. Tira a cara. Aqui acabou. Olha lá. Opa! Opa, e o lindinho? Ah, save lindinho. It. Aí fica save muito it. Difícil pra ti, lindinho. Save it. Eu vejo maçando na frente assim. Olha o lindinho, como assim? Olha o lindinho, como assim? Como assim o quê, lindinho? Tu não tava saindo da câmera e passou o cara na minha frente, lindinho? Como assim? Não, não. Não, não. Mano, olha só, posso ser sincero? Posso ser sincero? Eu estava olhando pela câmera e o lindinho tava do lado direito da nave. Cara, eu tô lá do lado direito, não tem não nada é? A ver essa coisa. Mentira, assim. É o lindinho mesmo, ele acabou de descer nas câmeras ali, velho. Ele acabou de descer nas câmeras ali. Beleza, na boca. Beleza. Bolts, aproveita o clima de Halloween de amanhã e faz uma live diferente amanhã. O que você acha de fazer uma pintura corporal? Tem bastante espaço aí, kkk. Pode banir. Pode banir esse rapaz aí. Pode banir. Ó, errou! Faça isso não, Gaules! Meu Deus! Relaxa, ó, botei na meiuca pra tu! Meu! A bola não quer entrar, cara. Velho. One is mid still, AP. Dopon, scoping. Thank that. Lost CP. Lost scope. Aí, ó. Cai, ó. Ah, cai. Ah, evita. Meu Deus! Não, muito chato, velho! Gal, e essa máscara que você está usando? Já está no pique do Halloween. G ponto de interrogação, 3 ponto de interrogação, X. Faz X, meme, né? X. E faz meme. Eu assisto muito CS, o cara. Mano, sem maldade, galera. Ô, escuta o que eu vou falar pra vocês. O meu pai, mano, ele fica no Gaules o dia inteiro se deixar farbando os pontinhos lá, rapaziada. Vocês botam fé, mano? Fica o dia inteiro no Gal, meu parceiro. Vendo lá o banho dos campeões. Fala aí, ô, Clodoaldo Carlos. Banho dos... Você gosta ou não gosta do banho dos campeões, Clodoaldo Carlos? Fala pra mim, Clodoaldo. Fala. Fala pra mim se você gosta ou não gosta. Ah, faz tempo que nós não vemos um clutchzinho do Zayu assim, velho. No estilo Zayu. Um, dois, olha a flash que ele taca, velho, olha a flash que esse animal taca, velho, três, mano, olha a flash que ele tacou no maluco, velho, ah, velho, mano, você já estaria tipo Chaves, velho, você matou aqueles dois, você não mata, primeiro que você não mataria esses dois, mas aí você já estaria Zayz, ó, olha a flash, mano. Ele é o melhor do mundo, velho. Ele é o melhor do mundo, velho. Ele é, velho. Ele é, não adianta. Acha que ela tem chance de se jogar o tributo major? 50%. G, 3, X, cara, aqui é um X, round, ó. Ó. X, falou X, deve um sub para o chat. Nossa. Nossa, velho. Up. Puxa, puxa. Keep going. Door close. Oh my god. Come on, guys, come on. What's a little bit of a strike in there? Back glass cannon. I didn't hit him once. I love these mic'd up. VT aconteceu um negócio diferente aqui. Fui eu. Eu não.
Nossa, aí, amassei! Amassei! Aí, ó. Viu? Banguei pra você sair, viu, Colô? Nossa, mano! É. Tirou fora. É. Deu 5 kg, deu pra você encher o cu de linguiça, né? Dá sim, Gal. Deu pra ir pelo celular. Bom dia! 6 meses. O sol já nasce lá na fazendinha. Cress, smoke window, Cress, smoke window, Cress. Nice. Wait a little to smoke. Go underpass. Okay. Should I also rush? Under? Yes. Should I smoke incense? Yeah, smoke now. One short, coming aggro. Or leaving B1. Two short. Flashing jungle now. Front, short. Boom. Go. PT1. Oh. 2 CT. I can boost to ladder. I boost ladder. Come. Let's go B. Go. Good shot. Nice. Ah, tá ligado os pistolzinhos do pai, né, rato? Poison's gonna try and best him, and he will. Now it's Rain's chance back by fire. He also dies out. The peak from Cold Zera taking heads off the shoulders. Blame F dead to rights. A trio of frags coming out of Cold gives FaZe Clan a 9. Pessoal que tava mostrando aí e queria assistir o vídeo, sinto muito, mas tá escrito YouTube na minha testa? Eu acho que não. Que é Twitch. Conteúdos ao vivo. Quanto menos rerun, quanto menos vídeos de outras pessoas passando na sua live, melhor. Se você quiser vídeos, recomendo para vocês o site youtube.com. Entendeu? Nossa, fala como você é grosso. Grande Sliman, acha que eu tenho futuro? Obrigado pelo react, meu irmão. Se eu te falar o que eu acho, Sliman, você chora. Você chora de emoção, meu amigo. Deu umas balas boas. PC4, velho. Bruto. Puta ele, é de alto. Mercado, velho. Tá louco? Ali. Ô, Maltão! Tá ali, ó. Tá ali, ó. Ali, ó. Onde? Tá aqui, ó. Tá aqui, ó. Tá aqui no meu. Ali, ó. O Nap tá ali, Nap, ó. Ali, Nap, ó. Ali em cima. Ninguém tá ouvindo mais, não, Gal. Passa ele. Oi? Como é que sabe? Assim. Toma. Aqui, ó, tô com a placa mãe aqui, ó. Olha ele. Tem pedra aí, filho. Mas não é aqui não. Cara, é aqui não. Mas eu vou fazer. Ih! Opa, vem cá! Me ajuda! Me ajuda! É bom, tô te ouvindo. Ai, cara, eu tô chorando. Duvido, não achou não. Devagar aqui, ó. Aqui é bom você vir pela história. Você foi com o Ram? Ah, ia mostrar a sombra pra vocês, mano. Qual que é o lance ali? Você andar muito por trás, pela parte do sol ali. Esse lobby aqui merece, né? Que é frase até de coach. Ó, oh, manda meio. Qual que é a camisa? Essa smoke foi top. VT aconteceu um negócio diferente aqui. Olha lá, ela foi buscar as ferramentas, olha. Ela trabalha bem, né? Trabalha, né? É mecânica. Ó, oh, tem uma aqui assim, ó. É, seu pai é pescador? Fala. Não. Não, por quê, né? Por quê? Porque você é uma baleia. Mas aquelas jubarte, jubarte bonita. Opa! Dois fundos. Opa! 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 Santerez on for the clutch. Oh no, he's capable of. Oh my god, he gets up. And he follows up! He knows the second player! Solo! Already a quarter HP, 30 seconds. Molly to the feet, a jumping bit of damage. Now there's nearly nothing left. Xanteras honing in on him. Just playing with his food and slaying player after player. Absolutely hunted, we saw. Não paro por nada, sigo aqui dando mui. Ponta de faca, vazio por dentro, caça o que valha. Acho que enfim, encontrei uma estrada.